Tendo mais um fornecedor para vocês que pede muito. Casal do Brás traz mais fornecedor que trabalha com calçados femininos, masculinos, peça de alta qualidade para vocês. Hoje estamos aqui no Shopping 25, trazendo mais uma fornecedora para vocês, com preço baixo total para vocês que são lojistas e atacadistas, né, Ana? Hoje estamos aqui no primeiro andar, tá? Aqui no box TS1 107, trazendo essa coleção maravilhosa para vocês. Compartilhe o vídeo, só não esqueça de falar que eu amo a indicação Casal do Brás, tá? Ela está atendendo vocês mais rapidamente. Aqui ela trabalha desde o básico até a linha premium para vocês, né? Vocês sabem que todos os fornecedores que divulgamos para vocês de calçados feminino e masculino é de total confiança para vocês comprar com segurança, né, Ana? Isso. E aqui estamos falando de qualidade total. E o preço é show também. Show. Tá? Compartilhe o vídeo. Eu quero estar mostrando para vocês vários modelinhos disponíveis. Então vamos lá. Olha só que modelinhos maravilhosos. Aqui ela vai trabalhar com All Star, com várias opções de cores, tá? Olha, e todos os tamanhos no masculino e no feminino. Olha só que modinha perfeita para vocês que são lojista e atacadista, tá? Então compartilhe, né? Porque aqui o preço é top mesmo, preço baixo total. Então vamos começar a falar dos preços da linha básica, né, Ana? Isso. Ó, aqui vai ter a partir de R$30 no atacado, isso mesmo. A partir de R$30 no atacado e R$28 na caixa fechada, tá? Ó, R$28 na caixa e R$30 no atacado. Isso mesmo. Ó, vários modelinhos disponíveis para vocês. E essa fornecedora entrega ônibus, correio e transportadora no mínimo 6 pares. Isso mesmo, no mínimo 6 pares. Olha só que modelinho perfeito, Ana, né? Ó, vai ter várias opções de cores para você estar escolhendo, como esse daqui. É igualzinho que você está usando, né, Ana? Isso. É super confortável, né? A Ana está usando um também, tá? Muito confortável mesmo para fazer a caminhada, né? Olha esses também. Aí também, que lindos. E também, perfeito. All Star aqui para vocês. Isso. Olha, gente, maravilhoso. Fornecedor aqui de confiança, né? Isto. Relembrando também que o contato do WhatsApp, link direto para vocês, vamos estar deixando aqui na descrição do vídeo. É só vocês clicar. Vocês vão ser direcionados diretamente com ela, tá? O arroba do Instagram também. Lá tem as fotos de todos os modelinhos disponíveis. Né, Ana? A Ana vai do outro lado lá pra estar ajudando a mostrar aqui a coleção. Olha só que lindo esse, Ana. Gente, esse aqui é linha premium, tá? Uhum. Perfeito. Esse é maravilhoso. Eu tenho um desse, tá, gente? Uhum. Super confortável. Isto. E a linha premium aqui vai ter a partir de R$60, Ana. Isso. A linha premium a partir de R$60 pra vocês. Isso, isso mesmo. Certeza. Esse modelinho também é maravilhoso. Olha que show. Olha que lindo esse, Ana, né? Isso. Ó, relembrando novamente que na caixa fechada, R$28, isso. Isso. E no atacado, R$30. Isso. Olha que maravilha. E são vários modelinhos para você estar escolhendo. Olha esse, que perfeito. Uhum. Show mesmo. Maravilhoso. O pessoal tá usando bastante esse modelinho aqui, tá, gente? Uhum. Olha que modelinho show de bola. Também tenho ele, tá? Só que não usei ainda, não. Tem bastante, né, Ana? Tem. Ah, lindo, lindo, lindo. Perfeito. Então chama, não deixe para depois, porque aqui é a fonte para vocês do preço baixo total. Olha isso. Imagine, Ana, calçado a partir de R$28, isso, né? É muito barato mesmo. Olha, tá? E R$30 no atacado, que seria no mínimo 6 pares. Isso. Né? Olha, gente, lindo, lindo. Ó, vai ter nesta cor também, né? Esse tá lindo, tá show de lindo, bola. Lindo. Os dois tá bonito, ó. Uhum. Olha, gente. Lindo, lindo. Tá perfeito, Ana. Ó, vários modelinhos disponíveis. Né? Então chama que o contato, o endereço e horário de funcionamento está aqui na descrição do vídeo. Tá. Fala pessoal, olha só, eu tô aqui com a Ana do Casal do Brás. E conversando com ela, eu vou fazer uma promoção para os clientes do Casal do Brás, exclusivo para o Casal do Brás. Até o dia 31 de março, comprando no atacado a partir de 6 pares, valor de R$35 para cima, vão ganhar caixinha para todos os calçados, tá bom, Ana? Olha, gente, que perfeito, hein? Vai sair todos os calçados que vocês compraram, vai sair com a caixinha, vai chegar aí, vocês já vão dar para os seus clientes bem bonitinho, embaladinho, e não vão ter custo a mais nenhum com a caixa, tá? Eu vou dar de brinde para vocês. É isso aí, gente. Então, lembrando que o contatinho vai estar aqui na descrição do vídeo, e já chama, não perca essa oportunidade.